Olha só, pessoal, Léo Dias voltou a causar polêmica falando de Anitta. Para muitos, ele foi mal educado. A entrega, a paixão, a verdade, sabe? Eu não faço nada do que eu não acredito, do que eu não tenho para minha vida, e o dinheiro não me compra. Isso não é nenhum. Eu não estou falando nenhuma coisa assim, ah, para me valorizar. Não, não, quebrei a cara recentemente, e se quiser eu te conto, porque eu deveria ter ido pela voz do dinheiro, e não fui e me fudi. 3 meses antes de ser demitido do UOL, eu recebi uma proposta do Metrópole, do Metrópolis, que ia mudar a minha vida, mudar a minha vida. Eu ia ganhar 100 pau por mês, tá? Porra. E por E que aí que eu não foi? cheguei no UOL, falei assim, cheguei no UOL falando isso. Tô saindo, gente, tô pedindo demissão, muito obrigado. Não, Léo, por favor, cara. Poxa, nós estendemos a mão quando você mais precisava. E é verdade. Eu tava muito mal no dia, tipo, meses de salário atrasado. E eles me tiraram do dia. Aí eu falei, cara, não posso ser desleal a eles, né? 3 meses depois. Beijo, tchau, Anitta. Anitta tem mais força aqui. Aí, hoje eu ganho metade do que eu ia ganhar. A Anitta que te tirou do UOL. Anitta me tirou do UOL. Tirar o emprego de uma pessoa é algo muito grave. E ela vai pagar por isso. Ela vai pagar por isso. E não vou ser eu que vou cobrar, não. A vida. A vida Não, eu não sei até que. Já tá cobrando muita coisa da Anitta, querido. Muita coisa. Eu não sei até que ponto você pode ou não falar sobre o tema e tal, até porque você me alertou antes que tem uma questão judicial e tal, mas Não, eu posso te perguntar de uma maneira genérica. as pessoas criaram esse estereótipo. Eu não tô. Quem inventou isso, hein? Não, não sei, mas eu posso perguntar de uma maneira genérica. O que que está acontecendo? Eu tenho que apagar os tweets, que eu não apaguei todos. Mas ontem eu escrevi mais, né? Mas por que que tu... É isso que eu queria saber. O que que acontece? Você toma um goró, você usa alguma coisa e perde a linha e vai lá e escreve, ou você escreve e depois se arrepende? Eu não apaguei. Se eu não apaguei, eu não me arrependia. Mas isso que você apagou, você vai lá e Não, escreve apaguei depois. por ordem da justiça. Ah, não foi porque você quis. Não. Ah, tá. Foram vários oficiais de justiça aqui em casa. E aí um deles me obrigava a apagar o tweet. Agora, a não falar o nome dela? Amor, eu vivo no Brasil. E nenhum juiz vai me impedir vai me impedir de falar o nome de alguém. Isso é censura. O Brasil não tem censura. E não vai ser essa funkeira suburbana que vai conseguir isso de mim, tá? Porque eu sou do subúrbio também. Eu sou do subúrbio. Eu falo a mesma língua que ela, tá? A gente de fora, por exemplo, Ai. eu não sou um cara ligado à música, ao meio, né? Eu só acompanho. E o mais próximo que eu tenho de você, fatalmente, deve ser a Mocidade, né? Que a gente frequenta e tal. Mocidade Independente de Padre Miguel, que eu acho uma escola, putz, foda, Foda. foda, É a foda, nossa foda. escola. E assim, Mas. eu fiquei tão feliz com a homenagem a Elza Soares, cara. Tão feliz. Merecido, né? Podia ter vindo o título, né? Merecia, merecia. Mas, Léo, a impressão que a gente tem de fora é assim, poxa, o Léo e a Anitta são muito amigos, ou são parceiros de negócio, porque a gente sempre viu a relação ali, de Não, repente, eu o nunca que fui que aniversário da houve? Anitta. Eu nunca fui convidado. A Anitta me usava. Mas eu sabia que estava sendo usado. É jogo, amor. É jogo. Você nunca foi usado, não? Boa, o tempo inteiro. Sabendo que estava sendo usado? Assim, eu tenho Já, certeza. já, já, já. Nem que seja o seu pau. Uma mulher chupando o teu pau, tá usando o teu pau ali. Mas tá bom pra todo mundo, entendeu? Entendi. É isso. Amor, a vida é um jogo. Mas o jogo tem que ser claro. O que não pode é enganar um ao outro. Você não pode dizer que te ama a pessoa só tá interessada no dinheiro dela. Não. Amor, olha só. Eu tô tentando te amar, mas eu adoro seu Rolls Royce. Eu prefiro uma pessoa que fale assim, entendeu? Mas o que que houve? O que que, em um determinado momento você se irritou ou teve uma briga? Não, começou com uma história banal, da história da mãe, né? Que ela veio me desmentir. E aí eu te aconselho, não me desminta. Principalmente em rede social. Pega o telefone, me liga, fala assim, Léo, pô, não é isso não, cara. Mas antes de você pegar o telefone, se eu publiquei uma nota, é porque eu tenho certeza. Se não tiver certeza, eu vou te ligar antes. Entendeu?
como eu não tinha relação com a Anitta, né, e eu sabia que a mãe dela estava em Honório. E aí, no meio da noite, eu falei assim, olha só, ô, querida, ela me desmentiu. Eu sugiro que amanhã de manhã você apague seus stories e conte a verdade. Porque senão, muitas outras verdades virão à tona. Ela entendeu o recado. E aí, ela apagou os stories e disse, ah, é, minha mãe tava em Honório mesmo.